O tempo voa. Bem, Daniel, tá lá. Eu tô ótimo. Além do de amarelo. Você viu, eu coloquei amarelo, aí eu joguei esta camisa que eu estava com frio. Mas tá gelado, diz que tá fora, gelado, né? Gente, né? E olha que eu gosto de frio, hein? Mas tá muito gelado nesses tempos. Eu gosto de frio quando não tô com frio. Eu gosto de frio quando lá fora não tô tá com frio, mas aqui dentro tá tão quentinho, gostoso, né? É isso. Muito bem. E essa semana com a lua cheia, hoje, dia da lua cheia. Hoje? Hoje. Começo da semana, começo do mês, começo do semestre. Exatamente. Muito tudo começo. Vibrando numa energia. E essa lua cheia de hoje, ela vai estar mais perto da Terra. Então, é as famosas superluas. Então, pode ontem pegar. Ontem, eu saí, eu tomei um susto com a lua. Falei, meu pai do céu, tava bem em cima, assim. Então, um espetáculo. Hoje, então, você vai olhar e vai falar, meu Deus, que delícia. Ai, que lindo. Por quê? Porque a lua cheia, ela traz esse poder, ela traz essa força. Então, o que que acontece? Nós vamos estar numa semana de extrema emoção, de extremo sentimento, vai trazer todo um equilíbrio para nós. Qual é a base da semana? Amor. Lidar com amor, lidar com relações, lidar com situações de novidade, de você trazer coisas boas. É uma semana excelente para você falar o quanto você gosta daquelas pessoas que você gosta. Ouviu a frase? O quanto você gosta daquelas pessoas que você gosta. Vai daquelas que vocês não gostam, você fala que não fala gosta nada. Também. Ah, não. Fala então também. Não fala, não. Seja educada. Seja educado, pelo amor de Deus. Já que você tá falando isso, eu vou te sugerir a peça da Tânia Bondezan. Ah, é? Você vai amar. Você precisa ir com o Vitor. Ah, então. Eu vi ela ali. Você vai amar. Ai, quero. Só até o dia 30 de julho. Só dia 30 de julho, vou sim. Você precisa ir, depois você me conta. Eu vou te contar. Só te dou dica boa. Olha, delícia. Então, e essa aí? Essa semana, então, eu te amo pra quem a gente ama. Te amo também. Quem não te ama, você ai, deixa pra lá a preguiça dessas pessoas e tá ótimo. O arcanjo da semana é Raniel, que é o arcanjo do amor. Lembrou do nome? Raniel. Não lembrou do nome? Arcanjo do amor, vem trazer amor, vem trabalhar amor. É uma semana para quem quer se amar, para quem quer encontrar um amor e para quem quer resolver as relações. Então isso é muito bom. É uma semana que traz isso. A cor da semana é o magenta. Que é um rosa, né? Que por sinal hoje é o seu batom, não é isso? É um rosa. O batom é rosa, ele bem rosa, principalmente na ponta tá um magenta. Então, tá tudo bem. Essa é a cor. Esta é a cor. A semana traz esse movimento, tá? O alimento é o cacau. Porque delícia. Cacau é energético, é forte. E se você gosta de chocolate, tá aproveite. Feito. Tá feito. 70% cacau ali pra cima. Aproveite porque vai ajudar. Ai, Daniel, não gosto tanto de cacau. Vai no Nibs de chocolate, tem um Nibs de cacau. Ajuda, você encontra fácil e tranquilo. E o aroma de rosas? Danilo tá falando que sexta-feira é o dia do chocolate. Sexta-feira? É o dia do chocolate? Que delícia. Então tá aí, ó. Nem sabia, entendeu? Dois bons motivos para consumirmos. Dois bons motivos para curtir. E o aroma de rosas. E aí você pode ou colocar rosas linda na sua casa, ou você acender incenso de rosas, ou tomar banho com sabonetes que tem aroma de rosas. Show! A energia vai estar ótima. Perfeito. Vamos falar das cartas? Vamos tirar a Tarô Responde. Exatamente, Tarô Responde. Bora. Então, ai, eu não mentalizei, Daniel Atala. Como nossa, é que eu dei uma agora dessa? Agora, essa mentaliza. Pera. Agora, eu já escolhi a minha. Número um, já escolhi. Número dois, estou bem firme hoje, certo do que eu quero. Ah, meu Deus do céu. Certo, certo demais. Eu vou pedir para o câmera já alinhar ali, ó. Porque eu queria fazer assim, ó, hoje. Tem como? Assim, será que fica? Para você não ver? Para que eu não veja, porque as minhas perguntas são tão importantes. Não, você faz assim, coloca esse atrás. É? Porque a gente... Eu faço assim com a Maritália também. Coloca. Assim? Não. É, pode ser o aí. Não sei, vamos ver, vamos testar. Olha põe só a gente... Essa aqui, põe essa aqui, só pra gente ver lá, pra você ver como que você não vai ver. Agora... Aqui eu não vejo, olha lá. Ah, então deu pronto. Certo, não então, deu? Deu. E foi ali, pronto. Mas não, essa não vamos valeu, trabalho. Porque é nesse baralho que a gente... Vamos lá, gente. Super importante essas perguntas, essas perguntas são muito importantes. Ai, meu Deus do céu. Muito, muito importante mesmo. Carta de número um tá aqui, é sempre mais perto de mim, né? E a carta de número dois. Você sabe que essa escolha é sua, né? Porque eu queria sempre a um pra lá, toda vez eu vou pôr a um pra lá. É isso, a gente. Tá ali, pronto. Um e dois. Eu já escolhi a um, já determinei dois. Pronto, acabou. Ufa. Vamos falar do signo? Vamos. Áries.
É uma semana para agir com sabedoria e paciência. Vai com calma, Ariane e Ariano. Vai com calma. Paz, tranquilidade. Não tome atitudes esta semana. Ai, tem um projeto. Não. Ai, recebi um convite. Não. Ai, vamos sair. Se for uma coisa leve, tá tudo bem. Se for uma coisa muito séria, não. Ai, é para ficar calma, para ficar calmo. Sabe? Porque é uma semana que põe Áries em risco. Então aí tem que ir devagar. O amor tá bem? Tá bem. Mas assim, pode ter riscos. Vamos dar uma olhada aqui na carta para verificar o que que tá falando aqui para Áries. Olha, a carta da força. O momento é... Deixa eu ajeitar aqui. Pronto, agora já sei o ponto. O momento é de se acalmar. Momento é de não se cobrar, é ir tranquilo, ir em paz, porque aí a semana vai ser boa, tá? Então é uma semana tranquila, amor favorecido, mas não tomar atitudes. Paciência e calma. Show? Show. Vamos agora a Touro. Fase de resgate. Então quer dizer, a Taurina e o Taurino vão estar resgatando valores pessoais, repensando coisas, vai estar num momento de reflexão. E essa reflexão é muito boa, por quê? Porque ela vai trazer novas medidas, né? Então, peraí, aqui eu quero um não, aqui eu quero um sim, e tá tudo bem esse não e esse sim. Um detalhe importante para Touro é exatamente a atenção à família. Podem haver pequenos desgastes com a família. Então, vamos segurar isso daí também. Outro signo que foi atingido aí por esse processo de calma. Carta do Sol. Olha lá, mesmo sol que te bronzeia, é aquele que te queima. Então, calma, vou tranquilo, vou em paz e tal. Vocês viram, né? Eu sou Áries com ascendente em Touro, eu tô lascado. Eu tenho que, essa semana, eu vou deitar e vou dormir. Você entendeu? Muito chazinho. Muito chazinho, vou deitar, vou dormir. Ficar assistindo filme. Faz chazinho. Vocês recomendam pra mim os filmes. Faz brigadeiro de chocolate, cacau. Ai, que delícia. Barba de molho, né? Barba de molho. Quieto. Por isso você tem que prestar atenção no teu signo e no teu ascendente. É. Vamos falar de Gêmeos. Momento de reconhecer fragilidades. Geminiano e geminiano. Tá na hora de mudar algumas coisas. Tá na hora de transformar algumas coisas. É aquela coisa, não tá me fazendo bem? Muda. Tá fazendo bem? Investe mais. E isso é uma situação que às vezes a gente foge tanto na vida, sabe? De aceitar o que é novo, o que é bom. Isso é negativo, né? A gente tem que lembrar uma coisa primordial. Tudo que vai me fazer bem e vai me fazer viver é o que eu tenho que investir. Tudo que vai me fazer perder um segundo da minha vida não vale a pena. Não vale a pena. E acabou. Ah, mas a pessoa vai ficar chateada. Ah, o problema é dela. Ela que perdeu o tempo dela, não você. Você entendeu? Ai, Daniel, mas não pode ser assim, não. Se ela está me tirando do eixo, se aquele trabalho está, eu vou me programar para mudança. Então é isso que Gêmeos tem que ficar atento essa semana. A carta da Imperatriz. Ó, crescimento ocorrerá se você se dedicar. Mas se não, a Imperatriz, ao mesmo tempo que ela é o crescimento, ela é a fragilidade. É aquela que se magoa, porque ela é a grande mãe do baralho. Mãe se magoa, gente. Mãe fica chateado. Mãe acha que uma hora o filho não deu valor. Você já viu alguma mãe falar assim, um dia você vai me dar valor? Já viu? Oh! É a Imperatriz. E é isso que vai acontecer. Então essa semana tem que ir devagar, tá? Vamos a Caranguejo, que é Câncer. Que estão fazendo aniversário. Exatamente, estão fazendo aniversário. Eu me lembrei muito, porque eu falei no YouTube hoje, e tinha muitos portugueses hoje, né? Sempre o público português e assiste no YouTube também aqui do Mulheres, porque eu tenho uma audiência muito grande em Portugal. E eles falam que eles acham estranho que a gente fala. Eu falei, quase que eu vou colocar agora caranguejo. Caranguejo. Vamos falar de caranguejo, vamos falar de câncer, que é uma semana para trabalhar a sinceridade e não o sincericídio. O que, que é o sincericídio? Não é falar a verdade negativa, falar aquela coisa de dor. Mas é legal você ser sincera, isso vai te trazer soluções. E ser sincero até consigo mesmo, sabe? Peso na família também, outro signo que foi atingido pela família. Né? Então vamos dar uma olhada ali. Carta do Mundo. É aquela coisa, vou me sentir sozinha, vou me sentir solitária? Em alguns momentos.
Mas nesses momentos é a hora que eu entro em contato comigo, é a hora que eu me refaço, é a hora que eu entendo. Porque é uma semana de atenção. Então, presta atenção sobre isso e coloca no lado profissional, crescimento. Vimos que os quatro primeiros signos... Família deu uma pegada, hein? Pegada, a coisa não tá andando. É sempre aquela parte da roda, né? Aquela roda astrológica. Então, quando atinge ali, pegou os quatro, né? De cara, assim, pá. Já, Leão, aí já começa a ficar um pouco melhor. Aí Leão começa a fluir. É uma semana de movimento, é uma semana de crescimento, é uma semana de oportunidade. Detalhe, é uma semana de boa sorte para Leão. Que semana passada também já vinha muito bem, hein? Já vinha muito bem. Essa semana... Melhor. É melhor. Então, Leonino e Leonino, quer tomar uma atitude não arriscada, tá? Não se arrisque em jogos de azar, essas coisas. Eu não gosto disso, eu sou sincero. Sabe, esse negócio que vira essa festa aí, que nem o povo. Ah, eu vou fazer uma fezinha ali. Às vezes, uma, quem ganha, ganha com uma. Entendeu? Então, não é isso que eu estou dizendo. Tá? É o fato de tomar atitudes, é o fato de projetar. E você que tem alguém de Leão perto de você, fala assim, ó, essa semana investe mais no teu trabalho, coloca mais as coisas. Porque existe uma boa sorte no signo. Então, quer dizer, tem aí uma possibilidade de sorrisos grandes. Olha só, a carta da Lua dizendo, e como nós estamos na Lua cheia, essa carta traz o quê? Boa sorte. É uma semana de boa sorte para Leão. Legal. Tenho nada em Leão. Eu tenho ascendente, Leão. Então, você tá bem. Eu tenho nada em Leão. Poxa. E aí, não tá minha boa sorte. Não teve. Mas é isso, continua. Você não tem, uma semana chega a sua. É, que roda. Roda. Que roda. Virgem, período de atenção a todo tipo de informação, documentos e propostas. Mas não é do lado negativo, é do lado bom. Por quê? Tem um lado de atraso? Tem um lado de atraso, mas é um lado de conquista. É o atraso para a conquista. Olha que delícia. Então, eu sei que pode atrasar um pouco, mas eu vou conquistar aquilo que eu quero. Virgem tá assim. Então, vai conquistar aquilo que quer, vai crescer, vai evoluir. Isso é ótimo, né? Vamos ver a carta, ó. O sol carta de novo. Carta do sol. E aqui brilhando, trazendo força, trazendo equilíbrio. Então, isto é importante. Isto é uma coisa que ajuda bastante e que realmente vai trazer uma força, tá? Então, é uma semana excelente também para o signo de Virgem. Virgem. Tá? Propostas. Agora, Libra. Libra, perspectivas favoráveis em todos os aspectos. Isso significa receba dádivas do universo. Os librianos e librianas estão protegidos, estão fortes, estão com Nossa, segurança. Nossa, mas esse quarteto agora veio que veio com tudo, hein, amigo? E eles estão bem, vão estar fluindo ali, a coisa vai estar andando, e isso é positivo. Então você imagina... Leão, Virgem e Libra? Leão, Virgem e Libra estão todos bem. E para Libra é o que está mais no ápice. Então Ai, eles estão crescendo, então eles têm possibilidade no amor, no dinheiro. Então pode buscar, pode fazer, porque aí a boa sorte está com vocês, entendeu? A carta da Lua também. De novo. Lua brilhando. Lua brilhando, trazendo o quê? Boa sorte também. Então a gente viu que isso saiu para Leão, né? Virgem saiu Sol e agora Libra sai a Lua de novo. Então falando, muita sorte, muita boa sorte. E isso vai trazer equilíbrio em todos os sentidos, tá? Já vem ali uma leonina, vou falar para ela agora. Exato. Fomos até Libra e olha, excelente semana para Libra. Sim. Olha só que legal, né? A Tina RS, ela falou a Tala, me deixou confusa. Sou Ares com ascendente em Leão. Realmente, boa, Tina, dois Uma extremos. Boa pergunta, né? Se, Ares tá assim, segura. E Leão tá, uau. Aí que tá. Isso foi uma excelente pergunta. Quando a gente fala de signo e ascendente, o signo comanda a tua atitude perante ao dia a dia, à vida. Então, por exemplo, se eu pensar aqui, ó, eu falei, Ares tá o quê? Paciência, mas Touro tá olhando o seu interior. E o ascendente é o interior. O teu ascendente funciona assim. Normalmente a gente pergunta três coisas para uma pessoa que quer saber. Signo. Signo, ascendente e lua. Porque o que acontece? O signo é a minha vida, é toda a minha vida. Então, por exemplo, para ela, que é Ares com ascendente em Leão, é fica quieta, não se mexe. Mas internamente, que é o ascendente,
que é o que tem dentro da pessoa, é leão, ela tá com a boa sorte. Aí ela fala, o que eu faço com a boa sorte dentro? É. Eu vou trabalhar o meu projeto, eu vou trabalhar minha criatividade na organização, eu vou buscar contatos e conversas, porque não é a vida. O ascendente, ele traz o seu interior. E você falou três perguntas. Signo, ascendente? Agora, a lua, que a gente pouco fala, mas muita gente pega, a lua fala muito sobre como que você é no teu dia a dia. Então, é só você prestar atenção naquela coisa assim. Tem gente que você fala, nossa, mas ela não é leonina. Ela é tão quietinha. Aí você vai ver o ascendente, a lua é peixes. Por quê? Porque peixes, quando tá na lua, a pessoa fica calma. Se for, por exemplo, nossa, mas ela é tão assim. Ela é pisciana, como que ela é assim? Mas a lua é leão. Ela vai ser assim, ela vai ser o brilho. Então, essa jogada. Entendeu? E na galera mais jovem hoje, aí falando de galera mesmo, mais jovem, o pessoal adora perguntar Vênus. Porque Vênus é como você ama. Vixe! Tá? Vou procurar meu Vênus, que eu não sei. E olha que na internet Vênus, você acha. Minha Vênus. Você coloca ali, você meu já descobre. Planeta Vênus. Vênus, aí você já sabe. Você pergunta, conhece uma pessoa, você pergunta qual que é a sua Vênus. Se não, me dá sua data de nascimento. Vamos falar de escorpião, que se tiver na Vênus é quente. Gostoso. É quente. Delícia. A coisa, tá? Mas escorpião, no geral, escorpiano e escorpiano. Momento favorável a viagens, a mudanças, a qualquer tipo de movimento. Então, o escorpião vai estar na fluidez. Quer mudar alguma coisa? Quer crescer com algo? Quer fazer um projeto novo? Quer dar uma organizada na casa? Show! Só não pode ficar parado essa semana. Parar essa semana para escorpião é trazer azar. Olá! Ó, a carta do louco, que tem tudo a ver com viagem, com movimento. Então, é uma carta que traz exatamente isso. Fluidez, que traz exatamente essa coisa do crescimento, de estar bem através do movimento. Tá? Sagitário. Colocar as suas habilidades em prática trará crescimento. Semana cansada para Sagitário. Semana de trabalho, semana de aperto. Mas vai dar certo. Porque é uma semana que vai ter que se esforçar. É uma semana. Então, você vê que eu coloquei ali com tranquilidade. Colocar as suas habilidades em prática significa faça alguma coisa. Você entendeu? Né? Ao contrário de Áries, que é fique quietinho, não, vai. Não, Sagitário vai. Tá. Toma atitude, busca, porque vai dar certo. Fluidez nas coisas através do seu movimento, tá? Carta da Justiça. Trabalho cansativo, mais dinheiro entrando. Então tá bom. Exatamente. É aquela coisa. Estou trazendo reconhecimento, trazendo força. Isso é muito legal. Show? Vamos para a próxima aqui, Capricórnio. Uma atitude fora do habitual irá trazer grande poder, grande brilho, grande alegria. O que está dizendo? Capricórnio está numa semana de muito amor, de muito sentimento. Uma coisa gostosa, uma coisa sentimental. Então fazer coisas diferentes vai ajudar muito. Tome atitudes diferentes, sabe? Passei num local diferente, vá comer num local diferente, faça uma comida diferente, se movimente de uma maneira diferente. Bons resultados serão trazidos ao signo, tá? Então isso vai ajudar bastante Capricorniana e Capricorniano. Opa! Carta do Sol. 3 sols e 2 luas. Então você imagina que essa semana vai ser de equilíbrio. No caso de Capricórnio, o Sol traz esse movimento, essa energia de movimento que Capricórnio precisa, e isso vai trazer bastante alegria. Então isso vai ajudar bastante, é uma semana de alegrias para Capricórnio. Agora, Aquário. Aquário, eu já estou falando há 3 semanas, essa é a 3ª semana e acaba esse ciclo profissional de Aquário. Se movimenta, vai para a tua responsabilidade, vai para a tua força. Então o que acontece? Aquário precisa estar na responsabilidade, precisa estar olhando as coisas que quer fazer, porque bons resultados virão. Toda pessoa que esta semana plantar algo em Aquário não colherá esta semana, mas colherá nas próximas 2, 3. Olha que lindo. Planta essa semana, não colho nessa, mas nas próximas 2, 3 colho. Então isso vai ser incrível, vai te ajudar bastante. Aquariana, aproveite, tá? Carta da Lua. Equilibrou geral agora. Boa sorte. 3, 3. Então a gente tá vendo que é a necessidade da harmonia. E a carta da Lua traz essa coisa do movimento, de equilibrar as energias. Então isso vai ajudar bastante. E Peixes. Peixes, período forte de conexão com a espiritualidade, trazendo direcionamento. Esta semana a intuição pisciana vai estar no ápice. Tudo que se fizer espiritualmente
Isso significa que espiritualidade não tem a ver com religião, mas sim tem a ver com a consciência do espírito. Então, meditação, estudar, buscar conhecimento, tudo. Sentar, acender um incenso e acalmar. Sentar e olhar uma vista e acalmar. Então, ah, mas a minha vista não é a melhor. Tudo bem, olha para o céu. Fecha o olho. Você entende? É, olha para dentro. É, e tem essa coisa. Por exemplo, eu, quando eu era adolescente, eu não tinha vista. Eu abri a janela do meu quarto, eu estava de cara com um paredão. Eu tinha o quê? Um espacinho assim, desse tamanho. Que eu olhava para cima, eu ficava olhando da minha cama, eu ficava olhando para o céu, porque eu não tinha como olhar para frente. Então, essa coisa de, ah, não, porque eu não tenho vista. Quem quer, faz. Quem não quer, justifica. Essa é a realidade. Então, pisciano e pisciano, trabalhe o seu espiritual bastante essa semana, porque boas... Uau! Carta das confusões, da aceleração. Mas por quê? Porque é o poder descontrolado. Se usar bem o poder, pisciano e pisciano, você vai se dar muito bem essa semana. Vai ser incrível. Já venho. Muito bem. Tarô responde 1 e 2. E aniversariante. Aniversariante. Exatamente. O que você quer primeiro? Aniversariante? Aniversariante. Vamos aniversariante. Ai, deixa eu mentalizar que eu tirei duas cartas seguidas que ele... Ai, aí agora já foi. Agora não, mas assim, vou deixar essa carta aqui. E essa? É que, na verdade, eu tava pensando, olha que coisa, né? Acho que é uma das primeiras vezes que, assim, nós já temos, sei lá, mais 70, 80 mensagens. Gente, tem mais de 60 mensagens fazendo perguntas pra mim hoje. Eu não sei, as pessoas querem que eu jogue. Hoje eu vou fazer, depois eu faço um jogo aí pra vocês, eu vou montar uma live. Daqui a pouco eu anuncio, mas assim, não é que a gente não dá pra responder aqui e fazer tudo, tá? Aí eu tava pensando, e olha só a carta que saiu, um amparo divino. Então eu tenho que amparar, então... montarei para vocês hoje, mas assim, se compromete a estar junto comigo depois, né? Porque é tanta gente perguntando, então, perguntando, e falando que a gente está radiante. 4 pessoas. Radiantes? É, mas a gente tem que estar radiantes, a gente tem que estar vibrando aqui, porque mulheres é isso, é vibrar. Então, essa não vai para o aniversário de não. Então, deixa eu mentalizar. Mentaliza. É muita responsabilidade, a carta do ano da pessoa. Ah, pensa você que é aniversariante agora aqui, ó, vibra. E vamos tirar a carta do aniversariante. É... Uau, que linda essa carta. Eu vou mostrar ela assim primeiro e depois eu coloco. Ah, capacidade de amar. Que tá em sintonia com a semana. Exato. É um ano que essa pessoa vai ter o amor fluindo na vida, vai ter coisas fluindo na vida, em questão de sentimentos, de renovação. Sabe aquele ano que você conquista porque você ama? Ai, que lindo. É um ano incrível. É um ano que você vai ter aniversariante muito bem, porque você vai ter... o sentido do amar, buscar o seu propósito, aquilo que é farto em você. Feliz aniversário. Feliz aniversário, parabéns, incrível. Agora vamos para a informação da carta. Tarô responde. Tarô responde. Você viu ou não? Eu não vi. Eu estava tão ansioso com a primeira. Vamos ver. Ô, gente. Que raiva. Qual que é? A mesma de manhã que eu perguntei sobre isso, que saiu os enamorados. Tarô. Que raiva. Tarô não muda. Tarô é coisa séria, amigo. Gente, quem acompanhou no YouTube, eu fiz a mesma pergunta e saiu a mesma carta. Eu falei, porque quando não sai a carta que você quer, você tem que perguntar. O Zé Namorado está dizendo, não se mexa, não faça. A pergunta que a pessoa fez, ela está dizendo, não vai acontecer agora. Vai ter que perguntar na semana que vem ou na próxima, o Tarô responde. Se for saúde, uma pessoa, um relacionamento... Estresse, saúde é estresse. Entendeu? O relacionamento não vai fluir agora, o que a pessoa está pensando. Nada vai acontecer. Essa carta para esta semana, ela bloqueia tudo. É não. Mas não é um não de assim, vou vender a casa? Não nessa semana. Vou conquistar a harmonia no amor? Não nessa semana. Vou conquistar um trabalho? Não nessa semana. Vou vender a minha casa? Não, não venda a sua casa essa semana. Vou colocar a energia nova num trabalho? Não, não faça isso. Você entende? É não. Não se mexa. É não. Tem a ver com o signo Joga de Ares. Joga as cartas. Que tem a ver com o signo de Ares. Tem a ver com o signo de Ares. Tá, é isso. Vamos pra dois. Vamos dois. Pra dois. Bora ver dois. Ai, meu Deus. A dois é mais séria ainda pra mim. Ah, gente. É, tá bom. Eu perguntei de trabalho, tá bom. A carta
Para o trabalho é incrível a justiça. Para o trabalho ela está bem, ela está ocorrendo. Por quê? Porque ela é uma carta de trabalho, é uma carta de projeto. Ela é uma carta de razão. Quando você perguntou sobre emoção, aí que é o problema. Ah, eu perguntei sobre meu amor. Põe mais amor nisso, porque tá racional. Perguntei sobre um projeto, vai dar certo. Perguntei sobre trabalho, vai dar certo. Perguntei sobre dinheiro, vai dar certo. Então, presta atenção que vai faltar um pouco de amor. Mas se é trabalho e dinheiro, a resposta é ok. Sobre saúde, também fala sobre equilíbrio. Tá fazendo tratamento médico, vai dar certo. Tá precisando olhar, vale observar, tá? Duas cartas ótimas. Dependendo da pergunta, a carta sempre é boa, né? É lógico, sempre. Vou dar o Instagram do Daniel Atala. Daniel Atala, com 2 L's de luz oficial. O site jornadadotarô.com.br. Me conta. Gente, depois de 2 anos e meio, todo mundo me pedindo, eu não ia mais dar curso de tarô, resolvi e vou te dar um curso completo de tarô, totalmente de graça e online. Chama jornadadotarô.com.br. É só você acessar o site e aí você vai conquistar muito. Vai ser do dia 17 ao dia 20. Então, vai lá, se inscreve, você vai receber um monte de coisa, material, vai ser show. jornadadotarô.com.br. 17, só semana que vem, mas você já se inscreve agora. Isso. É tarot, com T no final. No final. Daniel Atala fica conosco.